Boa tarde, pessoal! Tudo bem com vocês? Fiquei feliz demais com as atividades que vocês enviaram, ó. Vocês brilharam muito. Então, hoje a gente vai continuar com as atividades de festa junina, né? Aí eu trouxe uma brincadeira e uma atividade para vocês fazerem, tá? A atividade eu espero que todo mundo faça, porque a gente vai fazer depois um mural com fotos bem bonitas de todo mundo que enviar as atividades, tá? Então não fica de fora dessa, hein? Ó, hoje nós vamos fazer um desenho de uma fogueira, tá? Vocês vão desenhar uma fogueira e depois pode enfeitar do jeito que quiser, tá bom? Pode colocar bandeirinha, pode colocar os bonequinhos do lado. Isso aí vocês vão usar a criatividade de vocês, tá? Para poder fazer essa fogueira bem bonita e bem desenhada, bem enfeitada, do jeito que vocês acharem que vai ficar mais legal. Tio Vitor vai desenhar a dele aqui, né? Vai colorir para vocês verem como que a dele vai ficar. E ele vai até colocar depois num quadrado, né? Que ele conseguiu fazer aqui de arraiar. Então aí todo mundo vai ter sua fotinha no muralzinho. Então espero que todo mundo faça e que seja bem legal, hein? Que vocês gostem bastante. E a segunda coisa que a gente vai fazer é uma brincadeira. Adivinha qual brincadeira que a gente vai fazer hoje? Tchan, tchararam! Ovo na colher. Ixi! Só que o tio Vitor cozinhou o ovo, né? Que aí se cair, não suja a casa da gente. Mas tem jeito de fazer com bolinha de papel, tem jeito de fazer com um monte de coisa, tá? A brincadeira do ovo na colher é simples, né? Todo mundo já conhece e muito fácil de fazer. A gente vai medir um espaço, vai começar a brincadeira e tem que ir de um espaço até no outro. Ah, tá muito fácil. Isso aí eu sei fazer, ó. Rapidinho eu dou conta de fazer isso. Aí vão ter 2 níveis, tá bom? O primeiro nível vai ser levar o ovo na colher. E o segundo nível, né? O segundo nível, colocar na boca e tentar atravessar o mesmo lugar que a gente vai demarcar aí na casa de vocês, tá bom? Cada um separa um espacinho, conta pelo menos 5 passos. Quem não tiver muito espaço em casa, né? Porque às vezes mora em apartamento, tem apartamento que é grande, tem apartamento que é pequeno. Se o apartamento for pequeno, pega um espaço de 5 passos. Se for casa grande, apartamento maior, aí a gente vai contar 10 passos, hein? Então tem que ir e voltar sem deixar o ovo ou a bolinha cair. Aquelas bolinhas de ping-pong também dá, tá? Então dá pra gente fazer aí o ovo na colher com vários objetos. O tio Vitor fez com o ovo porque ele não achou a bolinha. Então aí ele cozinhou o ovo e ficou mais fácil para poder fazer. Que aí se quebrar, se cair no chão, não vai sujar. E ainda depois dá para eu aproveitar o ovo e comer, né, na hora do almoço. Então vamos começar fazendo o desenho da fogueira, tá? Bem bonito aí, todo mundo caprichando. E no final a gente vai brincar de ovo na colher. Combinado? Vamos começar? Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar.
pessoal, assim que todo mundo terminar, né, de fazer a sua fogueira, fazer o seu desenho de festa junina, tá? Não, lembra que pode fazer um desenho de festa junina do jeito que quiser, mas não pode esquecer da fogueira, porque hoje ela é o principal, né? Na nossa atividade, a fogueira é o elemento principal, tá bom? Então vamos para a brincadeira do ovo agora. Já separa aí o espacinho na casa de vocês. Tio Vitor tá organizando o dele aqui também. Aí a gente começa a brincadeira do ovo. Vamos lá? Então vamos lá, pessoal, ó. Primeira, né? A primeira vez, levou o ovo com a colher na mão, sem deixar cair, ó. Isso. Leva, equilibra e volta. Isso, consegui, né? A primeira vez. Vou tentar agora com a colher na boca. Segura. Não pode usar a mão, tá? Ó, voltei. Isso. Aí vocês podem estar inventando desafios para vocês estarem fazendo, tá? Tio Vitor deu essas duas ideias de levar na mão, né? E é importante segurar na pontinha da colher, igual o tio Vitor tá fazendo, ó. Porque se segura aqui, fica muito fácil. Fica pertinho já. Então deixa, porque aí o ovo ele meio que balança, mas não cai, tá? E na boca a mesma coisa. Coloca, ó, na pontinha. Para deixar mais difícil, tá? Então, pessoal, usem a criatividade na hora de brincar também. Se preferir fazer de outros jeitos, pode fazer de outros jeitos. Ah, tio Vitor, quero fazer só com o ovo na mão, não tem problema. Quero tentar com os dois. Quero aumentar o nível, fazer uma distância maior. Façam do jeito que vocês acharem melhor, tá bom? Então, pessoal, foi isso a nossa atividade de hoje, tá? A brincadeira do ovo na colher e o desenho da fogueira com os elementos da festa junina. Aí vocês podem usar a criatividade. Quero fazer só a fogueira? Não tem problema, pode fazer só a fogueira, porque o nosso elemento principal hoje, né? O importante é desenhar a fogueira. Ah, tio Vitor, eu não sei desenhar muito bem. Não tem problema. O tio Vitor sabe desenhar mais ou menos também. Tem uns desenhos que ele consegue fazer melhor, tem uns que ele nem consegue fazer direito, né? Então não se preocupem com isso, né? Ninguém aqui é desenhista, então a gente vai meio que usar a nossa criatividade para fazer. Não precisa fazer igual a do tio Vitor, não precisa fazer, né? Se quiser olhar um exemplo na internet, olha. Se tiver algum desenho de fogueira e quiser tirar uma cópia por cima, pode, não tem problema. O importante é usar a criatividade nesse momento, tá? Espero que vocês gostem. Tô esperando todas as fotinhas de vocês, hein? Porque a gente vai, ó, arrasar nessa brincadeira e nas fotos e nos desenhos, tá bom? O tio Vitor vai colocar a fotinha dele aqui depois. Assim que o vídeo terminar, ele vai colocar a fotinha de como vai ficar o muralzinho com a foto de cada um, tá? Então vai ficar muito legal esse mural, tá bom? Um beijo para todo mundo. Até a nossa próxima aula!